Sábado tem clássico e Ivinhema e Naviraense vai estremecer Ivinhema. E o técnico do Naviraense, Baianinho, comigo na linha. Tudo bem, Baianinho? Prazer falar com você pela primeira vez este ano pro Futebol na Canela. Prazer meu, é uma satisfação muito grande falar com você, Thiago. Dizer que a nossa equipe está bem preparada para enfrentar esse jogo clássico aqui da região sul. Como é que foi essa semana após o empate com o Colorado, Maianinho? O Naviraí buscou mais o jogo, né? O Colorado na proposta defensiva marcou, se defendeu, o Naviraí perdeu um pênalti. Como é que foi essa semana após esse tropeço em casa? Eu acho que, na realidade, você não pode nem comentar com o tropeço, porque eu acho que jogou muito bem. E a proposta de jogo do Colorado, lá de Carapó, foi uma proposta que eles puderam fazer, fizeram bem, mas nós tivemos várias oportunidades de gol e não conseguimos fazer os gols, né? Mas essa semana nós estamos tranquilos, porque os dois atacantes nossos estão, por mais que o Cristiano tenha jogado, mas não estava na condição externa. E o Eric volta na semana, volta bem, com o tornozelo totalmente recuperado, e nós temos opções agora para conseguir para a Viema e desenvolver um bom trabalho. Como é que está o clima em Naviraí, essa expectativa? Porque a rivalidade, Baianinho, é grande. Se acirrou ainda mais depois da final de 2009, que o Naviraense foi campeão e Viema vice. Sempre é jogo tenso. Como é que está o clima em Naviraí? Rapaz, não é brincadeira não, rapaz. Eu não sabia que era tanto desse jeito. Parece até um comerário aí antigamente. Mas nós estamos preparados. Acho que vamos jogar na casa do adversário, tem que ter respeito, mas também sabemos que nós estamos tendo as condições de ganhar o jogo e viemos. Estamos preparados, sabemos da nossa responsabilidade. Temos grandes jogadores aqui no Naviraí e vamos fazer tudo para vencermos de uma maneira plena e convincente. A gente sabe que essa semana já o Veloso pediu demissão, Baianinho, do Ceni, após, não pela derrota para o Comercial, mas pela estrutura de trabalho. A pressão em cima de você aí, vem você que chegou agora, aí na Viraí, perdão, você que chegou agora, esse tropeço do início, em casa, está tendo muita pressão em cima do Baianinho? Não, comigo não, graças a Deus, vamos pelo contrário. A torcida, o tem torcedor que diz que há muito tempo que não viu um time de aguerrido da maneira que foi no sábado passado. E isso nos dá moral, isso deixa a gente tranquilo. Agora, a gente sabe que o resultado, que o treinador vive de resultado. Mas não é esse resultado também, se perder lá da laçada, que vai fazer o Baianinho isso aí. Porque se dentro de casa, sim, nós temos que agora fora de casa, nós temos que tentar buscar um ponto. E principalmente contra o time forte nós viemos. Agora, eu vim aqui para trabalhar, é buscar vitórias. E para o meu time ganhar, eu vim embora mesmo, não tem jeito. Isso não é aqui, não é na Viraí, não é aqui no Mato Grosso, isso é no Brasil, no mundo inteiro. Baianinho, teve a reclamação da arbitragem do Edivaldo, que segurou muito o jogo, né? A reclamação aí na Viraí. E o árbitro do clássico vai ser o Paulo Henrique Volkop, que desagradou todo mundo lá em Itaporã. Isso te preocupa? Preocupa porque esse rapaz é um rapaz novo, vem lá de trás, mas eu sobre o Edivaldo passado aqui, ele segurou, deixou o time adversário segurar muito jogo. Mas a arbitragem dele sim foi uma boa arbitragem. A única coisa foi na parte da cera do jogador do Carapó. Não é problema. Agora o Paulo, eu acho que ele tem um professor, me parece que é o sogro dele que é o Paixão. Ele acha que ele tem condições plenas de desenvolver um bom trabalho, mas eu acho que ele tem que ter mais personalidade. E muitas vezes ele falha com isso. O ano passado, no Uruguai, você perdeu o jogo aqui na Vila Rica, na Vila Rica, 2-1, dois gols legítimos e ele anulou dois gols. Então, acho que não interessa se está na casa do adversário ou não, ele tem que apitar o jogo e a regra está aí para ser seguida dos dois lados. E você falou bem, o Paulo Henrique, o Paulo Henrique Volkota no passado, na semifinal, sempre na Viraí, levou uma tunda dos jogadores do Naviraense no final do jogo, se posicionou errado, e como você mesmo disse, Paianinho, o clássico vai sair faísca, né? Você que não imaginava que a pressão era desse jeito. E ele é novo, tem esse grau aí de importância do clássico nas duas equipes, e ele tinha que ser um ato mais experiente, né? Acredito, mas eu não gosto muito de se meter com a arbitragem, eu acho que isso é parte da diretoria, mas eu acho que quem comanda a arbitragem tem que ter a sensibilidade de saber aonde pode colocar um árbitro mais novo, onde não pode. Isso tem os méritos dele, está precisando, tem os méritos dele, mas acho que tem horas que a experiência manda e muito. E principalmente num clássico como esse, que é um clássico pegado, é um clássico que a rivalidade não é brinquedo, não. Então, eu acho que uma experiência, o árbitro poderia levar melhor esse clássico.
Baianinho, bom jogo, bom clássico, e que vença o melhor, e que tenhamos a rivalidade apenas dentro das quatro linhas. Por favor, Baianinho, a entrevista vai pro site Esporte MS, vai pro Futebol na Canela. Deixa uma mensagem aos torcedores de Naviraí e Viema, você que viveu tantos clássicos. Por favor, deixa sua mensagem para que tenhamos paz pelo lado das torcidas. A única coisa que eu peço para a torcida de Naviraí é que tenha a confiança na equipe. Peço também a torcedores de Viema que vão ao estádio para vibrar, para torcer para a tua equipe. Nós já vivemos aí um mundo tão difícil, tão violento, que está acontecendo coisas aí. Nós estamos vendo um julgamento na televisão direta sobre o problema do caso da Iloá, uma violência terrível. Então nós temos que ir ao estádio para se divertir com alegria, ficar feliz e não para ir ao estádio para brigas. Eu acho que isso aí não leva a gente a nada. O futebol tem que ser alegria e fazer sempre novos amigos e não inimizade. Aí o técnico Baianinho, que temos alegria, um grande futebol, grande clássico e Viena Naviraense. Falamos com o Baianinho, técnico do Naviraense, que vai comandar o time no primeiro clássico pelo Estadual 2012.